Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou o Paulo. Eu sou a Cleide. No vídeo de hoje, vamos continuar pelas praias do Ceará e contar um pouco de nossa rotina ao chegar no campo. Vim com a gente. Beberibe, a cidade das fontes, falésias e um mar lindo. Bom dia, pessoal. E hoje estamos amanhecendo aqui na Praia das Fontes. Choveu bastante. Olha a lagoa que está aqui. Estamos em Beberibe. Aqui tem essas falésias. E olha que lindo nascer do sol. Estamos aqui na Praia das Fontes fazendo uma caminhada, chegando aqui nessa primeira curva. Saímos exatamente lá daquela ponta. A Fonte da Juventude dos Carecas, e em toda a praia aparecem várias fontes de água. A água é bem transparente, uma água quente, boa para banho. A praia é maravilhosa para fazer essa caminhada, mas tem que ser feita na maré baixa, pois na maré alta a água chega até esses barrancos aqui, ó. Chegamos agora na comunidade de Uruaú. Saímos da Praia das Fontes. Logo na frente dessa comunidade tem essa linda lagoa. Por trás as dunas. Nós vamos aproveitar agora e tomar um banho. Praia das Fontes. Ali na frente a lagoa de Uruaú. Chamou a atenção essa cadeira gigante. A cadeira da praia. Nós vamos chegar até aquelas jangadas. Praia de Uruaú. Logo ali na frente tem a comunidade de Uruaú. E por trás dessa comunidade, a linda lagoa de Uruaú. Estamos aqui em Beberibe e aqui é uma fonte de água. Os nossos carros ficaram sem água e agora nós viemos aqui nessa fonte. Na praia a maré está super alta. Aqui uma fonte, local muito bonito e ali várias jangadas. Será que foi essa manobra toda aí? Essa manobra para nós botar água para dentro do carro. Aí ligou o gerador? Isso, a gente ligou o gerador para alimentar essa bombinha submersa. E através dessa bomba, então, a gente consegue mandar água pela mangueira para encher as caixas dos motorhomes. Isso a gente utiliza para quando a gente não tem uma torneira, né? E aqui é a fonte de água, né? Sim. Pegamos água aqui dessa fonte, um local que tem muitas fontes de água. E como nós estávamos sem água, está aqui a mangueira, já estão sendo recolhidas. Vamos deixando agora a Praia das Fontes. E aí, amor, você gostou daqui? Gostei muito, muito. Um lugar maravilhoso, fantástico. Praia maravilhosa. A população aqui, onde nós viemos pegar água, nos receberam muito bem. Ficamos ali nas falésias, ao lado de um hotel. Foi muito bom. A comunidade muito receptiva, o pessoal dando tchau para nós. Estamos chegando na zona urbana de Morro Branco. Vamos conhecer mais essa praia aqui no litoral do Ceará. Logo aqui na chegada, vários barzinhos nos dão indicação de onde parar, bem atenciosos. Nós vamos seguindo. Estamos em Morro Branco. Nós viemos aqui fazer esse passeio ao mirante. Olha só que bela paisagem. Aqui foi gravada a novela de 92. O cenário da novela, uma igrejinha, cidade muito bonita, uma paisagem belíssima. Lá na frente a praia do Morro Branco, uma orla muito linda.
saindo da comunidade de Morro Branco. Vamos seguir pelo litoral do Ceará. Praia de Barra Nova. Aqui é o camping na beira-mar que nós vamos ficar. Vem, pode vir. Mais um pouquinho, 30 centímetros. Deu? Aqui é colocando os calços para poder nivelar o carro. Sempre essa manobra quando chega? Sempre, obrigatório. Nivelando o carro agora para fazer ele ficar certinho. Agora eu vou levantar ele. Vai nivelando e aqui é o momento que o carro vai subindo. Ali atrás não precisou e o carro ficou nivelado. Nivelador hidráulico. Nivelador. E o da frente? Esses quatro botões são para frente. Os dois da frente baixam e os dois de trás sobem. Ou seja, nesses botões são quatro. Quatro para o nivelamento da frente e quatro para o de trás. Aqui é o slide, abre e fecha. Aqui é a caixa negra, né? E aqui é, você sabe se o carro está nivelado ou não. No caso, o nosso carro está rigorosamente nivelado. Segundo momento, quando chega, começar a montar o toldo. Toda vez tem que tirar essa lona que vai para o chão, a mesa e o material hidráulico. Nesse momento tem que estender esse toldo e é necessário geralmente duas pessoas, porque o toldo é bastante grande. Como estamos viajando com o nosso amigo Rogério do Destino Extreme, eles dois já estão pegando uma certa prática para armar o toldo. Ali eles fazem um ajuste para saber exatamente em que tamanho vai puxar aquela vara do todo. E as travessas de segurança, que segura o todo para ele não baixar. Passar aqui. Vamos precisar do banquinho. Essa aí é a trava de segurança do meio do todo. Colocando o tapete. Prontinho. Já estamos com os todo arrumado, as cadeiras colocadas e agora vai ser o trabalho com a eletricidade. Ligando o terra. Para que essa ligação? Esse é o fio terra para evitar a gente pegar um curto-circuito, um choque. Esse aqui é o aterramento do carro. Agora nós vamos tirar nosso fio de eletricidade. Rogério, chegamos no camping, nós localizamos a conexão de água e também localizamos a conexão para energia. A conexão é aqui, exatamente nesse local. Vou ligar, tá? Vai precisar de um adaptador. Sempre é necessário carregar adaptador, tanto para a parte elétrica como para a parte hidráulica. A tomada aqui é de 10 amperes, Lady. A gente usa uma conexão de 20, aí a gente usa um adaptador. Sempre tem que ter no carro, né? Porque a gente nunca sabe ao certo o que, que vai ter no camping para poder fazer a ligação. Carro conectado. Vamos baixar a tampa para não ter problema com a chuva. Bom, se está no modo rede, a gente vai ver aqui que está entrando a energia 199 saindo 193. Eu vou dar um ganho aqui no aparelho, que a energia está baixa. Aí já vai mudar aqui agora. Nós vamos subir um pouquinho. Esse aqui é um inversor, conversor, carregador de bateria e seletor. Aqui no caso eu seleciono a voltagem, para mais ou para menos. Se eu chegar no campo e tiver 180, eu vou buscar mais aqui que o aparelho vai me dar essa condição. Se ele tiver muito alto, eu faço o contrário. Mais informações no vídeo da Cord, onde foi feito Exatamente. Esse equipamento. É importante ter essas adaptações aqui na parte hidráulica. A água também já está conectada ao carro. Aqui fica a tomada de energia conectada. E agora, qual é a próxima ação? Nós vamos passar no todo, adotamos aqui passar uma corda em X por cima para evitar o vento que segura legal. Essa conexão é para quê? Água servida. A água da pia do banheiro e do chuveiro. A água que a gente usa aqui, vou botar lá na plantinha. Paulo amarrou essas cordas para segurar a força do vento. Bom, estamos finalizando a montagem do toldo, já botamos o nivelador no carro, cansado, o Rogério ajudou bastante, a ajuda dele foi de extrema importância. Temos dois carros já prontos, a nossa parte de fora
Agora, vamos ver se dá para tomar um banhozinho e vir a gente. Ali do lado está a minha amiga Deise, já chegou, já está se instalando. Todo esse procedimento que foi feito aqui no Forasteiro, o Rogério também já fez ali no Destino Extreme. Bem, outra atividade que nós temos que fazer logo que nós chegamos é fechar a cabine. Então, vamos lá. Fechou. Essa cortina, ela isola toda a visão aqui da cabine. Temperatura ambiente fica mais baixa. E é isso. Mais uma etapa aqui da nossa tarefa ao chegar no camping. Paulo cuida de tudo lá fora. Parte elétrica, hidráulica, arrumar tudo. E eu já vou organizando aqui dentro uma alimentação. O slide já foi aberto. Então ampliou o nosso espaço de sala. E aí, César? Tudo bom? Dar uma voltinha na praia hoje. Chegamos hoje de manhã e agora vamos estar na praia. Está o camping, estão os nossos carros. Nós estamos exatamente no encontro com o Rio Choró, do outro lado está o Morro Branco. Bom dia, pessoal, e hoje nós vamos fazer uma caminhada a caminho da Praia Bela. A previsão da nossa caminhada vai ser de 7 km até chegar ao rio Malcozinho, que é a praia da Barra Nova. Estamos saindo agora, forma-se essa piscininha natural na frente da praia e nós vamos seguindo aqui pela beira-mar. Aqui se formam as piscininhas naturais ao longo da praia. A maré está baixando e é um ótimo lugar para tomar banho. Chegando agora na Praia de Águas Belas, esse cenário maravilhoso, várias piscininhas naturais e lá na frente já está a comunidade de Águas Belas. E esse aqui é o encontro do rio Malcozinho com a Praia de Águas Belas. Malcozinho. Atravessamos o rio Malcozinho e agora estamos aqui visitando a Praia de Águas Belas. Saímos lá de Barra Nova. A correnteza é um pouco forte e nós temos que ter todo esse cuidado. Vou pegar aqui na mão do meu esposo e vamos fazer essa travessia agora. Aqui é fundo, ó. Acabamos de fazer a travessia desse rio Malcozinho e agora a maré está baixando, a água vem bastante forte, retornando para o mar. E eu vou já aproveitar também para dar um bom mergulho na Praia de Águas Belas e nós vamos voltar para Barra Nova. Como foi o banho aí? Ficar uma redeira forte. Se não, se agarrar no chão com as unhas.
A água leva. A água leva. E o banho não foi tão fácil porque a correnteza é muito forte. Valeu a pena conhecer o local. Agora nós vamos retornar para Barra Nova, proprietário da pousada Escape, Daniel. O Daniel. O Daniel hoje vai colocar também seu adesivo no nosso carro aqui. Vamos carregar o nome dele junto aí na nossa jornada. Hora de deixar o campo em rodada aqui em Barra Nova. Bora, vamos para outro terreno acampar a nossa casinha. Ali na frente está o Daniel. Estamos dando tchau aqui para ele.